Tentando esquecer as quartas de final da Copa do Mundo, jogo histórico com bola na trave no último segundo diante da França. O N11 tá aqui, ó, é preparado para a Supercopa da Espanha. Serão dois jogos contra o Barcelona, dois El Clássicos. Lembrando que a gente venceu a Copa do Rei diante deles, o nosso maior rival. E eu já digo para vocês que sim, cara, vai ser os nossos dois últimos jogos com a camisa do Real Madrid, porque N11 precisa recuperar a autoestima, a moral, a vontade de jogar, e a gente vai voltar pro futebol brasileiro, jogar talvez uma temporada lá, duas, e quem sabe voltar ainda pro futebol europeu. É, rapaziada, o capitão aqui é o Casemiro, o N11 é só da seleção brasileira. Vamos lá então, vocês estão ligados que eu falei no último episódio pra gente recuperar essa série, a vontade de jogar e a vontade de vocês assistirem. A gente precisaria voltar pro futebol brasileiro e recuperar essa energia toda. Vamos ver se vocês vão curtir e já comenta aí qual será o time dele. Lembrando que no Brasil a gente vai seguir a lógica, né, cara? Vamos procurar e os times que têm mais poder financeiro para conseguir pagar um craque do futebol mundial que quer voltar para casa. O salário dele é altíssimo e poucos times brasileiros vão ter essa condição. Comenta aí embaixo, vamos lá pro jogão, detona o botão do like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram e também comente, acredita ou não, no nosso último título com a camisa do Real Madrid. Barcelona já começa na ofensiva tentando o chute, mas aí o cara arriscou demais, né? A garoto domina, distribui, vem na passagem. N11 vai correndo para a linha de fundo, cruzamento, não chega, volta no Valverde. Real ainda na pressão, olha o chutaço do Valverde. Ter Stegen mandou para lateral. Bola na área, vai sobrando, N11 dá uma puxeta nela, mas saiu fraco. Barcelona ali, bola pelo alto nas mãos do Courtois. Vamos pedir ela rapidinho para já acionar o contra-ataque. N11 vai lá na defesa, pede de novo, tem bola, bola quadrada, a gente escora. Aí vem o domínio tranquilo, olha o Vini passando. Tentei de primeira nele, mas acabamos dominando, né? Puxando pro pé direito, aí a marcação já chegou. N11 de novo, Kessié segurou ali, segue o lance. Bola no calcanhar do N11. Segue o Real, vai boa bola, vai o Kubo, mais atrás, N11 dominou pro Kubo de novo, o japonês chuta pra longe. Último lance aí da primeira etapa, Real Madrid só tá na defesa, né? O Barcelona é quem vai tentar esse último pelo alto, tem corte, juizão vai deixar cobrar o escanteio. E é o Ferran Torres na bola, hein? Levantou na primeira trave, tira, N11 ia completar. Primeiro tempo já era no Santiago Bernabéu. Dá pra dominar? Dá pra dominar e lançar. E é isso que eles fazem. N11 ganhou na velo. Vamos pra cima do Ronald. Ronald Araújo tá marcando. Toma, papai, fica na saudade. Ele faz a falta. Mais uma falta aí no N11. Mais uma bola de vantagem. Tem um tapa ali. Ah, cara, era só um calcanhazinho. Ele recupera, ela sobra pro N11. Desarmado pelo Kessié. Vinícius Júnior recebeu sozinho, Ter Stegen, sensacional, já tava de joelhos, esticou a mão direita e salvou. Vini, depois de perder esse gol, o Ancelotti perdeu a paciência, né, sacou ele e meteu o Rodrigo. Aqui o Asensio devolve a bola simplesmente pro Barcelona. Penteou, lançou, que bola do N11! Gol do Real Madrid, Asensio! Olha o domínio, a penteadinha agora funcionou, a gente tirou dois, levou vantagem no lance e deixou o Asensio na cara do Ter Stegen. Já tá ali o Rodrigo com o domínio dela, o N11 passou, pediu, recebeu. Vamos ligar o modo turbo. Oi, carrinho na bola, mas o lateral é nosso. E o N11 mesmo que já vai bater. Vamos achar a opção ali no Rodrigo. Recebe de volta, vai pra cima, penteou bonito. Achou mais um espaço, tocou pro meio. Aí tem qualidade, cavaram a falta. Vamos bater pro gol.
Rodrigo, Rodrigo, carimbo, travessão, bola volta pro N11. A marcação salva, vai acabar o jogo 1-0 no Santiago Bernabéu. A gente joga por um empate lá no estádio, né, do Barcelona, pra gente conquistar esse título. Camp Nou lotadaço, Barcelona com seu segundo uniforme e o Real com o pretão lindão. Bola rolando, vamos decidir, N11. Quem sabe o último gol aí com o Real Madrid. Barcelona continua pressionando, foi assim no Santiago Bernabéu e é claro vai ser assim em casa, né? O Camp Nou tá na arquibancada com a torcida empurrando, todo mundo aplaudindo de pé e querendo, é claro, vencer a gente que é simplesmente o maior rival. Cobrança de escanteio curtinho, até o Hernandes comeu mosca. O Malvadeza pegou. N11 já tá tentando se infiltrar, ficou impedido. O Vini demorou a lançar, mas aí abriu um bolão na direita. N11 tá na área, pediu pra fazer. O zagueiro tava ali. Real recuperando. N11 já vai aparecendo, lançamento para quem? Era pro Asensio, né? Mas bola não chega, Barcelona também sai errado. N11 já vai girando, vai dar uma penteadinha, tenta achar o espaço uma, duas vezes para aquele rolinho estilo futsal. A gente quer fazer um golaço, né? Mas às vezes é melhor fazer o mais simples. Recupera novamente o time. Real Madrid sem pressa nenhuma, volta lá no Courtois. Sai de boa, camisa 7. Vamos dar opção aqui, ó, sozinho. Vai, vai, N11. Domina e toca. Vamos sair pro jogo. Aí, o Nacho. Monreal pro Vini. Do Vini era pro N11. O passe não sai bom. Barcelona, bola no alto. Volta, Kessié domina. Aciona aí o Luiz Henrique. Gol do Barcelona. Gol do Barcelona. O time ficou olhando, né? Ficou só aplaudindo de pé a jogada do Barcelona, que não foi de categoria, não foi de classe. Foi realmente de falha do nosso sistema defensivo e principalmente aí dos volantes que não fecharam, né? Deixaram uma abertura ali no meio pro Luiz Henrique receber livre. O N11 também tá precisando jogar, né? Tá precisando aparecer o futebol dele. E a gente sabe que o moleque tá meio que numa deprê depois de chutar aquela bola na trave, que era o gol decisivo da Copa do Mundo, né? Mas acontece. Jogador de futebol tem que conviver com isso, tem que saber lidar com isso. E é bola pra frente. É agora, cara, é agora. Vai o Vini, vai o N11. Bola pro camisa 9. Vamos N11. Corte ali do Conde. N11 protege, vai na raça. Recupera essa, tenta achar espaço. Limpou na moral, prepara o canudo. Bola vai no meio, fácil pro Neto. Segundo tempo, hein? É tudo ou nada agora. Vamos procurar ser mais ofensivo, ser mais detalhista aí nas possibilidades e não querer só definir direto. Aí vai, entre três, ficou complicado. Não tinha onde tocar, onde driblar e o Barcelona tá com ela. Só pede, cara, toca de letra, boa bola no Tchouaméni. Aí o Asensio acionou o N11, seria o gol Puskás desse ano, com certeza. Pegamos bonito, pegamos na veia de primeira, com a perna boa que é a canhotinha. Mais um detalhe, essa bola não vai no ângulo. Vini, aí tem um toque no Nacho. Vini de novo, N11 pediu, bateu de primeira, mais uma. E dessa vez ali a gente deu mole, né? Dava pra ter dominado, que quem tava atrás era um próprio companheiro. Se liga na jogada, o Vini cruzou e me parece que era o Tchouaméni. Real Madrid bem melhor no segundo tempo, tentando criar principalmente aí nas finalizações do N11. Vamos ver se a gente capricha um pouquinho melhor e consegue o golzinho do empate que nos dará o título da Supercopa da Espanha. Bola acionada no Vini, tentou tocar ali no 7, mas já tá lá com o Neto. Rifa, mano, todo mundo ali, ó, tanto o Barcelona quanto o Real Madrid com zagueiros no ataque. Então é o duelo da reta final, tudo ou nada para os dois times. Vem o Barcelona aí com o Luiz Henrique, olhou, cruzou, tirou a zaga. Ferran Torres, hein, vai mandar ali na marca do pênalti, mais fechado um pouco. N11 escora ali pra gente sair jogando, acabamos dando o passe contra, né. Rifam a bola pro Vini, ele vai, ele ganha no N11, posição legal ali do Tchouaméni. Ele não foi, é o camisa 7, toma ali bola, ele ficou na boa, Neto, N11 na sobra. Gol do
decidindo mais um caneco pro Real. Ah, em cima de quem? Em cima de quem? Do Barcelona. O zagueirão tá com a 7, né? Ele é da defesa, era um dos zagueiros que foram pro ataque. Chegou chutando, o Neto defendeu. N11, pega a sobra, bota lá dentro. Aí o Vini penteando ela, de olho na boa, de olho na boa com o N11. Chegou na linha de fundo, vai arriscar, sofreu um penal. Pediu ali, o juiz nem olha pra ele. Mais Real, hein? Mais Real, a faca e o queijo na mão, o título muito próximo. Tchouaméni tocou pro meio, N11 apareceu! Do Real Madrid, N11, no que tudo indica ser sua última partida pelo Real, ele vira o jogo contra o Barcelona. O título é nosso, já pode entregar o caneco. N11, às vezes aparece que ele não tá muito bem. Ah, mano, só parece, porque ele aparece literalmente pra fazer os gols. Isso aí pode ter até um hat-trick, já pensou, malandro? Já pensou, malandrão? 4 de acréscimo que esse E vem, N11 cavou, tentou a penteada, ainda com ele, vai pra lá, vem pra cá. Olha só o que ele tá fazendo ali, sensacional! Maluco ficou doido pra tomar essa, voltou, N11 dominou, explode no camisa 8. Mais uma é nossa, moleque penteia de novo, tá fazendo gracinha, foi aonde, pai? O coitado do camisa 8 tá sem rumo na vida, N11 novamente, esticou ela lá pro Vini, vai chegando, pede agora pro abraço pra fazer aquele hat-trick, é pênalti! Penalidade máxima pro Real Madrid! N11 é um monstro jogando futebol. Que isso, velho? Que dançadinha foi ali no lance da linha de fundo. E depois cavamos esse pênalti. Vamos mandar o Vini bater, mas é brincadeira, né? Tinha que deixar o N11 pra tentar o hat-trick. Vai o Vini, capricha Vini, a gente sempre pede a bola pra dar sorte. Vini, acabou! Gol do Real Madrid! N11 sofre o pênalti, Vini marca. A gente se despede do Real Madrid com um título lindo diante do maior rival, com o N11 amassando o Barcelona. É isso aí, rapaziada, comemorar aí muito. Pode ser talvez o último título europeu do N11. Será que um dia ele volta pro futebol daqui, velho? Ou ele vai fazer sua carreira aí na Europa, assim como o Gabigol fez, né? O Pedro também foi do Brasil pra Europa, jogou um tempo lá, depois retornou. Gabigol, inclusive, foi uma tragédia na Inter, né? E tantos outros jogadores que não se deram muito bem, como os mais antigos. O Romário, por exemplo, é monstro, né? Foi eleito o melhor do mundo em 95, mas voltando pro futebol brasileiro. Ele ia lá na Europa, no Barcelona, decidia, mas o futebol, a vida dele era no Brasil. E aí, ó, quem levanta o caneco é o Courtois. Goleirão levantando, vamos ver se o N11 vai pegar esse troféu também, porque ele decidiu, né? Ele merece. Tá aí, rapaziada, ele tá segurando a taça, que taça linda. Supercopa da Espanha e Copa do Rei, os dois títulos que a gente consegue aqui no Real Madrid. Agora é esperar, né? Qual será o nosso novo clube? O que será do N11? O que ele vai conseguir aí na carreira? Será que a gente joga muito bem a ponto de chegar na Copa de 2030 e fazer ao menos um golzinho para igualar o maior artilheiro das Copas de toda a história com 16? Ele já tá com 15, né? Tamo junto sempre, rapaziada, e até a próxima!